Salve cachorro! Esse é o Matheus e esse é o Belgas TV. E galera, esse vídeo aqui tá sendo patrocinado pelo Zula, que é um jogo que a gente curtiu demais, mano. É muito da hora. É um jogo, mano, de graça. Você vai lá, só baixa que já dá pra começar a jogar de computador. Então você pega seu mousezinho aqui, ó. Que a gente tá acostumado a jogar um mobile, mas também jogava pra caramba um jogo de PC. E faz a boa, mano. E o jogo é muito da hora. Tem vários modos de jogo muito louco. Tem muita personalização. E o mais importante, tem tiro, né, parça? Tem tiro, tem bala na cabeça, tem naipinha, tem várias armas muito louco e ainda está se divertindo demais, que o bagulho é bem doidão. O bom desse jogo é que tem bastante modos pra se dar uma variada, não é só uma coisa, tá ligado? Uhum. Tem o modo mata-mata normal, em equipe, tem o mata-mata solo também, tem o de capturar bandeira, de dominar a área. Mano, tem muito modo da hora. Pra baixar o Zula de graça é só você entrar no primeiro link da descrição e começar a dar aquela bala monstro. Eu tô com o jogo aberto aqui e se liga, tem bastante servidor pra você procurar uma partida, pá, só que eu quero mostrar um bagulho aqui, que é na loja, mano, na moral, velho, dá pra comprar várias coisas aqui, dá pra comprar spray, parada, já tem as nossas armas aqui, deixa eu mostrar pra rapaziada. Sim. Que nós já tá pancada. Se liga na UG aqui, ó, monstra, monstra. Equipadinha, e a snipinha que eu tô curtindo demais, dando várias balas, mano. E quando você compra aí as modinhas do jogo, tem muita personalização, isso que é o mais da hora. Tem muita coisa, mano, tem muita arma, tem muita skin. Mostra aí, Matheus. Não, se liga, galera, tá com a nossa WP aqui, monstra. Aí, tipo, sem skin, aí já lança o grafitão. Tem como trocar a mira também, ó. Mira mais louca, tem silenciador também, o bagulho, ó, já mete aqui na frente. Ô, louquinha. O laserzinho pra ver onde você tá mirando, ou você pode colocar a boca ou o silenciador, né? Sim, sim. Aí vem aqui, ó, coloca o pingentinho também. É muita coisa, é muita chave, coisa. Galera, é chave demais. Então bora baixar o Zula no primeiro link da descrição, o bagulho é muito louco e é nóis. E rapaziada, é o seguinte, hoje a gente não tá no estúdio, a gente tá aqui no sofá, porque é aniversário de 2 anos do Free Fire e a gente vai tentar conseguir, mano, o evento especial do Cubo Mágico, ó, se liga aqui, rapaziada. Aí, ó, se liga aqui, ó, dia 24, ó, do meio-dia a 1 hora pode dropar o Cubo Mágico e das 20 a 21. Da última vez que teve esse evento aqui, durava 6 horas, tipo, você podia ficar 6 horas jogando e ganhar o Cubo Mágico. Dessa vez não, é só 1 hora, então eu acho que a chance de dropar vai ser maior. A gente vai tentar agora, que são quase 1 hora da tarde e meio-dia não. E das 8 até as 9 a gente vai estar em live, na Nono Live, tentando conseguir esse evento, né? Ao Renan? Vivo, ao vivo. Então segue nosso canal na Nono que a gente vai estar ao vivo. Se a gente conseguir, vocês vão ver com a gente ao vivo. E a gente vai conseguir agora durante 1 hora. São exatamente agora, ó. São 11h54. E a gente vai ficar 1 hora inteira, que é até 1 hora da tarde, do meio-dia até 1, tentando conseguir o Cubo Mágico. E aqui relatando vocês, porque vai ter o meu iPad e o do Matheus pra conseguir. Então, tipo, é o dobro de chance de ganhar, porque eu vou estar jogando o meu, o Renan vai estar jogando o dele aqui. E a cada final de partida, a gente mostra pra vocês se ganhou ou não. Na moral, velho, todo mundo quer esse Cubo Mágico aqui. Se você quer ganhar o Cubo Mágico também, deixa o like nesse vídeo, porque dá pra pegar qualquer skin da Sorte Rally que já saiu até agora. E tem muita, hein? E, tipo, alguma skin da Sorte Rally sempre alguém quer, porque sempre tem uma que você acha da hora. Então, mano, vamos lá. Pra quem é novo aqui no canal, se inscreve pra não perder mais nenhum vídeo. Estamos chegando em 6 milhões aí e bora começar, que falta só 5 minutinhos. Eu sei que eu tô com sorte hoje, vamos que vamos, mas meu braço tá muito, que nós foi fazer academia hoje. Nossa, nós acordou cedo, é sábado? Quem acorda sábado cedo pra ir na academia? É, cedo entre aspas, né? Acordou 9h30 também, né, parceiro? Foi pra academia. Pra mim é cedo, 9h30, parça. 9h30 a gente foi pra academia, mano. O Matheus deve estar tremendo até a câmera, que o braço dele não, tá é porque cansado. Eu tô apoiando meu joelho aqui, senão ia estar tremendo também. E a gente vai ficar aqui no sofazinho mesmo, jogando tranquilo e vendo se consegue. Ó, falta 5 minutos, velho. 5 minutinhos. Já vou jogar uma atrás da outra. E, mano, eu vou tentar. Não sei, será que qual é a melhor estratégia? Será que é ganhar as partidas ou será que é só ficar morrendo? Eu acho que é ganhar, né, parça? Porque eu acho que dropa pra aqui, não sei. Tipo assim, eu não tenho certeza. Porque, que tipo, se você ficar morrendo, você consegue terminar mais partida. Mas vai que se você ficar morrendo, você não dropa nunca. Então, então eu vou preferir ganhar. E você? Eu vou preferir ganhar. Eu acho que eu vou tentar ganhar também. 11h59 agora, galera. Falta 1 minuto. Assim que der meio-dia, eu já vou startar a primeira partida. O Matheus também. Então eu já tô preparado. Não, é melhor startar a partida depois que passar da 1 hora. Porque não sei se starta. Não, meio-dia. É do meio-dia, não? 1 hora? É melhor startar a partida quando der meio-dia, porque vai que você starta antes e, tipo, a chance de dropar não tem. Aí você pega e já perde uns minutinhos do começo. Aí, ó, já deu meio-dia, já pode startar a sua também. Vamos começar. Ó, já tem até um negócio aqui, ó, um eventinho, ó, XP, mais dinheiro, mais coisa aqui, né? Não quero saber de XP nem de dinheiro. Não, quer dizer que o evento já começou, né? Eu quero saber de Cubo Mágico, tio. Já startei a minha aqui, tô de dinossauro pra ver se dá sorte. E eu quero pegar, mano, eu quero pegar a skinzinha do... aquela que teve da Pro League, sabe? Mundial, que lançou, que é a última. Ah, tô ligado, tô ligado. Já não tenho essa, eu também não tenho aquela azulzinha. Vai que dropa 2 Cubo Mágico pra mim, né? Eu já vou contando com a sorte aqui pra dropar 2, não pode dropar 2? Oh, podia ter mais evento do Cubo Mágico, lembra da Pro League? Uhum. Que bateu um monte de pessoa lá, um monte de like, aí teve evento do Cubo Mágico de graça pra todo mundo. Uhum. Resgatou o Cubo Mágico de graça, podia ter, porque agora a galera é chance de drop de Cubo Mágico. Oh, e outro dia que a gente encontrou um fã no shopping, ele
Ele pediu um código do cubo mágico pra gente, velho. E nem tem código de cubo mágico. Não tem código do cubo mágico nem pra mim, imagina pra dropar, assim, tipo, é. Tá fácil, a Garina chega e fala, ah, você quer um código do cubo mágico, Belga? Eu quero sim, eu quero sim. É tipo aquelas calças do tesouro, né? É, quem encontrar o Belga na rua ganha o código do cubo mágico. É, não peça um código do cubo mágico que a gente não tem, velho. Que a gente vai ficar sem grana lá, a gente não tem, parceiro, a gente não tem, ó. E não é mentira, porque a gente não tem mesmo. É, sim, sim, ó. Vai começar a partida minha agora já. Eita, Matheus, só demorou mais pra achar ainda, demorou então. Um tempão pra achar. Mano, demora uma média, mais ou menos de 15 a 20 minutos cada partida. Então não dá pra jogar tanta partida, vai ter tipo assim, se eu der boiar nas três, vai ter o quê? Três partidas? Pra conseguir lançar a boa? Três partidas, no máximo quatro, se eu não for boiar. É, sim. Então vamos ver, né? Vamos ver quantas partidas, mas aí somando a minha do Matheus, dá umas seis partidas. É, na moral, a gente tinha ter juntado uns cinco amigos nossos aqui pra ficar jogando, pra ver se algum dropava o cubo mágico. Não, tinha que juntar 10, então 10 já lançava boa. Já lançava pra ver se nós conseguíamos lançar o cubo mágico. Já tô caindo aqui na mil, vamos jogando as partidinhas. O Matheus tá indo no avião, vamos fazer nossa boa, né, Matheus? É, eu já tô caindo aqui na pique mesmo, porque na moral, velho, eu quero esse cubo mágico aqui. E sabe o que eu percebi aqui, meu ping? Já ainda tá 100, velho, o servidor tá tudo bugado. O meu tá 14, ó. O meu tá 100, será que é tipo por sala que aparece? Eu acho que é por sala, não? Porque teve uma sala que a gente pegou ontem, que tava o ping normal. Aí depois as outras tava tudo uma porcaria. Tá uma bosta o ping, então vamos ver, ó. Já tem um maninho aqui que eu já vou dar atacada, vamos jogando só. Eita, molecão aqui, ó. Isso aqui vai tomar um tacão, então. Isso aqui vai tomar um tacão. Se liga. Eita, tem uma crossbinha, o cara vai pegar arma, velho. Eu acho que eu já vou começar morrendo, parceiro. Eita, tãozão. Eu acho que eu já vou começar morrendo, velho. Se morrer, dropar o cubo aí que é. Ai, morri já, morri. Vamos ver se já dropa um cubinho, vai. Vamos ver se já dropa um cubinho. Vai, vou ter que sair aqui e já dropa um cubinho pra nós. Dropou nada não, velho. Não dropou? Não, fui o primeiro a morrer, não dropou nada não. A primeira experiência já tá falha. Aí, vambora. Vamos ver a primeira tentativa. Durou só 3 minutos, mas a gente tem tempo ainda. Pelo menos eu, mano, né? Essa partida aqui eu vou fazer um boiazinho pra ver se já dropa o cubo, velho. Porque se eu morrer no começo, tipo, já não dropou. Já não dropou. Então, tipo, melhor tentar fazer o boiar. Porque vai que a gente fica morrendo, sei lá, uma hora inteira só pra acabar a partida e ganhar alguma. E tentar ganhar mais vezes, não ganha nada. E não ganha nada. Então vamos que vamos aqui. De novo a partida aqui, ó, 150 de ping. Fazer o quê? Bom, mano, bom que a minha tá 17 de ping, velho. Aí essa aqui dá pra lançar a boa, hein? Mas fica pra todo mundo, então tá tranquilo. Porque, não, tipo, assim, porque, tipo, me sinto muito prejudicado quando o ping tá alto, mesmo sabendo que tá pra todo mundo. É, mas tá pra todo mundo, então, né? Aí é porque é costume só. É costume, eu não sou acostumado, mano. Eita, você liga aqui na minha tela, então. É. Tem um bolo de aniversário aqui, ó. Pensei que era cubo que dropou já, parceiro. Você é louco? Isso aqui não tinha ontem ainda. É, isso é verdade. Aí! Morri pra mina. Eita! Eu não acredito. Já morreu, parceiro. Aí mano, dá ruim. Que raiva, velho. Odeio. Vai, dropou. Deixa eu ver se vai dropar. Não dropou nada, não. Ah, não dropou nada, é né? Óbvio que não dropou. Vai, vamos dar uns boiá aqui pra ver se dropa. Ih, galera, é o seguinte, mano. Morri faltando 3 caras pra acabar. Esse ping tá quebrando demais. E vamos ver se veio o cubo mágico. E... Pior que tá dando erro! Deu erro! Opa. Resultados das partidas ainda não estão sendo calculados. Estarão disponíveis no histórico de partidas após o retorno do lobby. Oxi, será que pode ter vindo cubo mágico? Então já não tá sendo calculado? O meu deu erro assim, aí eu fechei e abri o jogo pra ver se tinha alguma coisa no pacote. Tem nada no meu pacote, velho. Tem nada, rapaziada. Tem que ir pra outra aí, mano. Já gastamos quanto tempo aqui? Já gastamos 15 minutos, parceiro. 15 minutos, mano. Mano, na moral, velho, tá muito complicado. E o pior é que esse ping aqui tá me deixando irritado também. É, então. O ping é uma coisa que tá quebrando um pouco, velho. Aí, ó, achei uma partida com 20 de ping. Tá... Ah, não. De 20 foi pra 80, foi pra 4. É, tá tranquilo até o ping, mano. Vamos pra próxima aí que o bagulho é bem doidão. Eu ainda tô confiante. Você tá confiante que você vai ganhar, Matheus? Não, ainda só passou um quarto do tempo, então. É nessa aqui que eu tô confiante, galera. Eu já broto aqui no estilo dinossauro, quero nem saber. Já vem aqui, ó, já pega uma upzinha. Vamos estralar todos os caras, porque sei lá, se você mata mais, funciona. Se você mata menos, né, Matheus? Vai ver quanto mais você mata, mais chance de dropar. É, não sei. Quanto mais perto do primeiro. É, não sei. A galera tinha que deixar mais, sei lá, mais explícito como é que faz pra ganhar. Só vai escrito lá. É, joga aqui, só é chance de ganhar, tipo. E aí, como que é? Pra otimizar suas chances? Eu quero otimizar minhas chances, né, Matheus? Esse que é o esquemão, esse que é o jet. Ó, já deitei um aqui. Vamos que eu não quero nem saber agora. É agora que nós vai ganhar o bagulho. É agora que nós vai ganhar, então. Agora que eu vou ganhar, no caso, né? Você não. Vai ser eu. Pra mim, tanto faz se eu ganhar, se você... É, se alguém ganhar, tá bom. Isso é verdade, né, Matheus? Se você ganhar também... Menino egoísta, né? Fica com esse bagulho que ele que vai ganhar. Não. Jeito, você não vai ganhar nada, Matheus. Olha o maninho aqui, ó. Rodando só, pegando lutinho. Da estralada, já matamos dois. Vamos que vamos, vai. Tô na confiança. É, quase que eu morro pra mina já, Tãozão. Nossa, as minas aí tá quebrando, porque não, antigamente... Ai, tô de cara aqui. Ah, já morri, então. Caraca, tá difícil, hein? Vai dropar. Eu confio. Que negócio é esse aqui?
Não, não dropou nada não, velho. Ah, aí, ó, tá, mano, tá, acho que tem tanta gente, o Free Fire tá dando erro. Mano, o servidor tá uma porcaria, aí toda hora aparece esse erro aí, tá dando 300 de ping. É porque não tem o cubo mágico, né, parceiro? Todo mundo tá querendo. Cê é louco, galera, tá sem condição, mano. O meu ping subiu pra 500, eu já tinha matado 7, acabei não, morrendo. O pior é que parece que só o meu ping que tá alto, mano. Eita, parabéns, ganhei, então. Ah, eu ganhei. Ganhei um cheesecake, rapaziada, ganhei um cheesecake. Ô, mano, cê é louco, velho. Acho que tá tendo uma superlotação no bagulho, não é possível, deve ser isso. Não, tá superlotado e eu tô achando, então, que às vezes o meu ping tá alto, mas o dos outros caras não tá. Dos porque teve uma vez que eu caí, eu tava em cima da P40, eu já tinha clicado, o cara tava mão em cima, e quando eu fui ver, ele pegou a P40 e eu não peguei. Eita. Uma hora depois. Tava faltando 5, mano, a gente não tá gravando aqui, mas ó, eu não consegui lançar a boa, infelizmente, e agora faltam 3 minutos pra acabar o bagulho, e o Matheus tá jogando a dele, eu já vou puxar a outra pra ver se dá tempo, mas não sei se vai dar, hein, Matheus. Mano, esse bagulho tá muito complicado, velho. Pior que é muito um tiro na escura que nem sabe como é que funciona pra ganhar. E sim, é... não, e o ping também tá complicado, não dá pra lançar, mas não sabe, vai jogando, né, parceiro? É, só vai jogando, tipo, você jogando uma hora aparece. Uma hora aparece, ou não aparece também, né, porque a gente tá jogando até agora e não apareceu, falta 3 minutos. Mano, eu tô muito curioso, na moral, velho, manda no meu Instagram lá, você que ganhou o cubo, que eu quero ver a mensagem que aparece, velho. Deve ser completamente aleatório o drop, tá ligado? Tipo assim, a mensagem que aparece eu não sei, mas o drop deve ser, tipo, aleatóriozão, sabe? É, tipo, se drop. Não, deve ser, tipo, aparece pra alguém aí, pronto, mas eu quero ver a mensagem que aparece, velho. Galera, acabei de morrer pra uma mina, velho, e acabou de dar 1 hora da tarde, então acho que essa aqui era a minha última chance, é, mano. É, sim, sim. Na moral, já vou apertar aqui, as minhas esperanças estão bem baixas já, porque, sei lá, mano, o bagulho é muito complicado. Se vier o pulo do prédio, então, se vier o pulo do prédio. Ó, ainda tá dando erro, aparecendo aquele erro lá, é, tá sim. Bem bugadão hoje, mano, mas na moral, velho, acho que eu não ganhei nada, velho. Não ganhou nada também, não acho. Não apareceu nada aqui no pacote, a minha chance já foi. Mano, tem a minha partida aqui, porque é o seguinte, o que que eu acredito, não sei se é verdade, na mas... Na época do dobro de... Isso. Que você não perdia ponto na ranqueada, mesmo se tivesse acabado o tempo, você tinha iniciado a partida, ainda tava continuando o evento, então... Exatamente, então eu vou terminar minha partida, porque ainda tenho uma esperança, certo, Matheus? Tem, não tem esperança? É baixa, é. É baixa, ué, mas, é baixo pra todo mundo, certo? É, sim. E quem tem que ganhar? Alguém, não tem que? Mas não é uma pessoa só que ganha, eu acho. Então nós lançamos a boa, tomou, tipo, várias pessoas têm que ganhar, mas alguém tem que ganhar, entendeu o que eu tô falando? Aham, pode parar. Então tem que terminar minha partidinha aqui e ver minha boa. É agora, rapaziada, ó. Tem chance de dropar ainda, pelo que eu sei. E o ping desceu também, na mano. Moral, deu 1 hora da tarde, acabou o evento. O ping voltou, velho, certeza. Exato. Tava congestionado o Free Fire, acabou o evento. Todo mundo deslogou e agora tá de boa, Renan. É, tá de boa, vamos lançar a boa nesses dois e ver se eles ganham. Eu vou lançar a boa nesse aqui, quero nem saber, ó, só capô. Eita, o cara tá levando assim ainda, velho. Nossa, que pilantra, Tão. Eita, só falta um mano aqui, ó, já vou lançar minha boa. Já vou lançar meu nome, tá tocando interfone. Tá tudo bem doidão, né, Tão? Não, mas é agora. Na moral, isso aí é um indício que o cubo mágico tá vindo, Tão. Tá vindo, tá chegou vindo. Chegou pelo correio. Ele chegou aqui, ó, só tampeta aqui, ó, capão, já lança boa, já pega aqui, já recarrega, tô doidão. Aqui, ó, o maninho aqui tá em choque. Vai, Tãozão, sobe o capão. Tem choque, papum, já era, vamos lá, é o cubo. Mano, não, é o cubo. É agora, Tãozão, vai. É hora de ficar bem doidão, Tãozão. Vem que tem, aperta aí. Vem que tem nada não. Não tem nada não, senão já teria aparecido aqui. Ah, mano. Já carregou, velho. Mano, vamos tentar conseguir agora com 7, 8 horas. Que hora que é mesmo? Das 20 às 21, então. Vamos tentar, né, Matheus? Em live, na Nono Live. Primeiro link aqui na descrição, que dessa vez não foi.